Olá, bem-vindos, bem-vindas mais uma vez ao canal. Sou Marcelo Amazonas e hoje eu vou retomando a nossa série que fala sobre essa música maravilhosa que é o choro, como eu sempre digo. É sempre bom chorar, deixar transbordar, chorar bastante para lavar a alma. Olha só, a gente está fazendo esse mergulho baseado no livro do Almada, né? Esse livro sobre o qual eu já falei bastante, eu acho bastante didático, técnico e penso que ele pode ser muito bem aproveitado por músicos de todos os gêneros, arranjadores, solistas e professores também, tá bom? Existem, claro, outros livros que também trazem outras informações importantes sobre variações, baixarias. Tem o livro do Mário Sérvio, do Clube do Choro de Brasília, o do Luiz Otávio sobre baixarias. Também já falei que eu penso que só com esses quatro livros a gente já tem todo o material necessário no que diz respeito a choro, já tem a teoria, dezenas de exercícios, enfim. Se acrescentar uma partezinha de arranjo, orquestração, já dá para fazer uma grade aí de qualquer escola ou universidade de choro, porque em matéria de teoria tá tudo aí, tá? Agora tem a prática, né? A audição, escutar os choros, se familiarizar com as cadências, os fraseados, aqueles ornamentos, enfim. Tudo isso também a gente aprende, mas é para fazer música com toda essa teoria, né? Praticar no instrumento, né? E as rodas, sobretudo, que é onde tudo acontece. É. Como diz o Kenny Werner lá, e eu concordo, né? A gente estuda tudo com consciência, vai mudando, construindo o nosso jeito de tocar, ampliando as possibilidades gradualmente, mas vai fazendo com que essas informações se tornem habilidades naturais. Aí sim a gente mergulha nesse monte de coisas que estão além da partitura, né? Essas coisas que a gente pode explorar quando a gente não precisa pensar, vamos dizer assim, a gente não tem a cabeça lá gerenciando outras coisas como leitura, dedilhado, caminhos harmônicos, enfim, tudo isso já está resolvido. Aí a gente vai explorar de forma mais profunda, né? Os improvisos, as mudanças, enfim, tudo aquilo. Eu vou deixar esse episódio aí do Kenny Werner, porque eu penso que esse é um dos assuntos mais úteis desse canal, tá? Não apenas para músicos, para artistas em geral, tá aí o link. Pois bem, a gente viu nos outros episódios as estruturas fraseológicas dentro de uma visão mais rítmica, né? A gente até viu os acordes e arpejos, aquelas coisas, mas agora a gente vai avançar para a harmonia, para as cadências, né? Harmonia em movimento, que é o que vai nos dar o nosso sentido sintático musical. Depois eu vou falar sobre a baixaria e no episódio que vem a gente vai juntar tudo, vai fazer um choro de cabo a rabo, explorando tudo que foi coberto aqui na série, tá? Bom, e como eu vou falar sobre as progressões, já lembrei de umas coisinhas que eu falei lá no episódio sobre quadratura e progressões de base. Acredito que isso aí vai cair como uma luva aqui para esse assunto de hoje. Então, já vou aproveitando essa oportunidade, né? Vou repassando umas coisinhas, os princípios de base, e a gente vai se valer dessa visão também, como uma visão complementar, né, a visão do Almada, além de servir para outras músicas, claro, né, os standards de jazz, a música brasileira, os temas pop, como a gente viu lá no episódio, aqui no choro tradicional, sobretudo, isso ajuda bastante, tá tudo dentro da forma, né, tá sempre dentro da quadratura, e como eu já falei lá, é dentro do princípio da quadratura que se estabelecem os princípios das progressões de base, né, lembra, eu vou deixar também aí. Pois bem, baseado nas análises de centenas de choros, o Almada chegou a essa tabela que a gente está vendo aí. Essa tabela ela contém as progressões mais características, né? Veja que ele fez esse mapeamento com fins didáticos, ele mesmo fala lá, e depois a gente se afasta, vai soltando a imaginação. Essa tabela ela pode servir como um guia, mas ela não é uma bula que a gente deve seguir, né? Tá cheio de choro diferente por aí. Olha só, repara que essas progressões estão organizadas em frases seguindo as estruturas mais recorrentes, né? Já estamos pensando no movimento harmônico, também no contraste entre as frases, antecedente, consequente e tudo mais. É muito legal o livro. Eu analisei alguns choros tradicionais, aí vim olhar na tabela. É isso que eu sugiro também. A gente pode analisar algo que a gente já sabe, já toca, ou a gente pode ainda fazer o contrário, né? Tocar direto da tabela e tentar perceber, ver se a gente lembra de algum choro, alguma melodia que se encaixe nessa progressão. Então, olha só, a primeira frase dele aí, considerando que a gente está em Dó maior, certo? A gente teria um,
5 diminuto do 2. Esse 5 diminuto é o acorde dominante do 2, só que na versão diminuta, a gente já viu lá, eu vou deixar também aí o episódio lá no dominantes secundários, né? Eu já falei que um acorde de dominante com nona bemol pode estar no lugar desse dominante mesmo, né? Ele é o diminuto que substitui, lembra, os diminutos relacionados. Eu ponho o link aí, depois você vê, tá? Então, na verdade, esse é o diminuto na versão, é o dominante na versão diminuta. Então, a gente está indo dó, quem é o dominante do 2? Lá. Na versão diminuta dele é esse dó sustenido diminuto, tá? Dominante bemol 9. Só que está sem o baixo, o mi som do baixo, né? Então seria. Tá? E depois. 2, 5, 1. Simples. A de baixo, por exemplo, a gente tem um Sol. Tô considerando que eu estou em Dó, né? Quinto grau do Sol, do Dó. Sol, Dó. 5 do 2. Aí, ó, ele não pôs a versão diminuta, Lá 7. 5 do 5, ao invés do Ré menor, é aquela mudancinha, né? Antes de um acorde, pode vir o quinto dele. Simplesmente essa mudança. 5 do 5. Que vai ser no caso o Ré 7, que é o quinto do quinto grau, quinto do Sol, pode ser com sétima, e voltamos para o Dó. Então, por exemplo, essa aqui, estava vendo aquela. Ele e eu, deixa eu colocar aí na tela. Só que aqui nós estamos em Fá, né? Então eu teria que começar em Dó, depois tenho que ir para Fá, 5 do 2, eu quero ir para o Sol, Ré 7. 5 do 5, ao invés de Sol menor, que é o 2, eu transformo ele no maior, ele vira 5 do 5. Sol, Dó, tá vendo? Igualzinho a partitura. Legal, né? Tá vendo? Tá bom? E aí tem vários exemplos, é isso que a gente deve fazer, né? Você pode tocar a cadeia, como eu falei, por exemplo, descendo a serra é esse outro, aí seria essa ideia aí, por exemplo, que é. Dó, aí no caso Sol, Lá menor e 5 desses 6. Então vai ser o dominante dele, Mi 7. Tá vendo? Só que ele faz com inversões. Inversões, isso aí é lugar comum, né? No choro. Então é. Tá bom? Agora deixa eu falar umas palavrinhas sobre densidade harmônica. Densidade harmônica e quadratura. Quando eu falo densidade harmônica, eu me refiro à quantidade de acordes por compasso, né? Como tá aí. Como eu falei também no outro episódio, uma vez dentro da quadratura, a gente pode fazer miséria, empurra para lá, empurra para cá, entendeu? Deixa eu pegar um outro exemplo que já vai dar certinho com uma outra música, por exemplo. Por exemplo, Flor Amorosa. Vocês lembram que eu falei lá, né, que a gente tem as progressões de base sempre acontecendo, A1, A2, B1, B2, progressões estruturais, eu mostrei, já botei lá no episódio. Então, por exemplo, aqui a progressão estrutural aqui é Ré menor, 1, 6, 2, 5, 1, 6, 2, 5. Depois ele muda a progressão de base, ele faz 1, 5 do 4, 4 menor e volta para a progressão. 1, 6. Só que aqui transformou em maior, quinto do próximo. Aqui o Ré menor, a mesma coisa, ele transformou em Ré 7. Aqui é o Sol 7, que vai para o último Dó, entendeu? Então, por exemplo, na progressão de base, essa música ficaria com Lá menor, Ré menor. Aqui ele muda a progressão, 1, 5 do 4, vai para B1, quarto menor, volta para outra. Tá destruindo no bom sentido, não é? Então você vê aqui,
tá tudo em cima dessa progressão. Isso pode acontecer assim como acontece, essa progressão está acontecendo a cada dois compassos, ela pode acontecer a cada um compasso, como eu mostrei lá, a cada quatro compassos, ela pode ser ampliada, entendeu? Tudo depende da melodia. No caso aqui do choro, onde tem essas frases de quatro compassos, né? Então ela fica dentro, mas ela pode ser vista assim também, dentro do movimento, né? E com isso a gente pode mudar a quantidade de acordes. Por exemplo, esse próprio Flor Amorosa, né? Ele tá lá, Sol. Tá vendo? Ele tá omitindo lá dentro. Não de propósito, voluntariamente, entendeu? Mas isso é que tá subentendido na maquininha harmônica lá. Aí vai virando, né? Esse 6 vira 5 do 2, entendeu? Como acabou de acontecer lá no outro. Eu tenho o Dó, ele vira o Lá 7. Agora olha lá em cima, já como eu coloquei aí, né, os parzinhos, a progressão de base lá embaixo. Você pode ainda colocar mais acordes, entendeu? Aumentar e diminuir essa densidade harmônica, fazer reharmonizações, entendeu? Como eu já expliquei, por exemplo, só para dar um exemplo. Se eu seguir a progressão de base, vou fazer na segunda faria, vamos supor, para deixar a primeira como é mesmo, material, né? Agora eu posso fazer. Daqui eu já pegar um atalho. Eu posso fazer um Mi. Tá vendo? Já fiz um Mi no lugar desse Dó, entendeu? Isso aí depois a gente já explica, né? Você olha lá as camadas de reharmonização. Mas enxergando essas camadas, você pode reharmonizar nesses pontos, entendeu? Escolher como o americano chama lá, né? Cycle changes, você troca o ciclo inteiro, né? Faz uma reharmonização, se a harmonia deixar. Sobretudo na hora do improviso, isso é muito útil, tá? No livro tem uma outra tabela lá, tem outras com continuação, tem as em tonalidades menores, né? Se você tiver interesse, já pode comprar o livro, aquela história, ajudar o autor, empurrar a corrente, né? A gente tem que lembrar que lá na ponta tem sempre alguém gerando esse conhecimento e mais um monte de gente, muitas vezes, envolvida para essas coisas chegarem até a gente. Então, quem se interessar e puder, é só comprar o livro aí pela internet mesmo, tá? Olha só, como exemplo, vamos pegar então um choro em tonalidade menor, né? Esse caso é legal também, porque ele já tem esse caminho harmônico na base, né? Isso é importante também salientar que muitas vezes a cifra ela não indica inversões ou outros acordes, mas está subentendido na progressão, né? Então, cabe a gente também ter aquele bom senso para trabalhar a baixaria da forma adequada, né, para que ela seja o mais efetivo possível, mais efetiva, né, de contraste, os movimentos, sem desequilibrar o conjunto. Então, olha só, vibrações. Esses acordes aí, eles estão indicados, mas estruturalmente, como a gente viu, eu não preciso deles, né? As pilastras são a da progressão de base, olha só. Lá, né, o vibrações eu tenho. Vou fazer só com a progressão de base. Nesse caso é da menor lá. Também quando você for ver o outro episódio, vai ver que essa é a progressão de base da menor, né? Se não me engano, é B2 essa. Então, por exemplo, os acordes de base são aquele, eu vou fazer só com os de base, progressão. Tá vendo? A melodia até passa por aqui. Aí é assim. Claro, a gente está acostumado. Sente falta. Mas isso é o que está lá na base. A partir daí você pode trocar um monte. Depois pode fazer o baixo ao contrário, ao invés de estar subindo, né? Então, essa foi a original, mas então com o caminho harmônico está subentendido, né? Muitas vezes está escrito na partitura, muitas vezes não está, né? Mas já são essas progressões, né, tão tradicionais, o pessoal já está acostumado, por isso que é importante ouvir também. Então, ó. Tá vendo?
riqueza. Continuo. E aí, sempre tem a baixariazinha, né? Quando descansa a melodia. Tá? Posso fazer outro lá. Tá bom? Pra andar. E assim nós vamos. Tem um monte de música. Tem o Odeon. Tem um monte de música que tem isso. Tá bom? E assim nós vamos. Bom, vale lembrar que tudo isso é dentro de uma visão mais tradicional, didática. E é claro que hoje em dia tudo isso já se expandiu. Tem choros, o choro do Hermeto, do Ginga, altos choros modernos e também bem inventivos no trato melódico, nas harmonias, é aquilo também, né? Todo mundo vai lá naquele poço, né? Que é o choro, vai beber lá. Bom, é isso. Eu penso que com essas informações é só a gente ficar ligado, anotar, perceber cada uma dessas cadências, tocar em todos os tons, a coisa vai ficando natural. Nós já estamos acostumados a muitas dessas cadências, porque muitas delas já estão em todo tipo de música, já são caminhos harmônicos, né, bem familiares para muita gente, não tem muito segredo, tá? E com a tabela também do Almada e tudo, se você comprar o livro, você vai ter isso já mapeado especificamente para o choro. Pois bem, agora vamos falar sobre os princípios da baixaria, né, que é uma das marcas características do choro. Vou dar minhas impressões baseadas na visão tradicional que eu adoto, né, para construção de frases melódicas, como eu fiz no episódio de improvisação, né? O princípio da construção da linha é o mesmo, né, mas a gente tem que considerar ainda alguns outros aspectos, porque além da nota alvo, tem que ser uma nota do acorde, essas coisas também. Essa nota também está desempenhando uma função de baixo, de fundamental, que não acontece quando a gente pensa em melodias ou solos, né? E os outros aspectos ainda tem a continuidade harmônica e rítmica, porque o sete cordas muitas vezes faz a função de preencher os espaços, as levadas, né? Sobretudo se for um dueto, se o regional não tiver seis cordas, né? O sete cordas é muito rico, ele tem que ser muito versátil, porque ele desempenha esses três papéis ao mesmo tempo. Faz baixo, contracanto e obrigação, e faz levada, né? Uma maravilha de instrumento. Um instrumento que, apesar da gente não saber com certeza como é que veio parar aí no choro, acabou se tornando uma das marcas registradas do gênero, né? Olha só, vamos pegar então Flor Amorosa com progressão tradicional, né? A primeira coisa que a gente vai pensar é a célula rítmica do baixo, as cabeças, vai usando sempre nota do acorde fundamental, terça, quinta ou sétima, né? Nos dominantes, nesse caso. Você vai ver que tudo isso é a base, né? Em cima de tudo isso, nota alva, inversão de acorde, né? Depois é só uma questão de como a gente chega nessas notas, né? Chega de forma escalar, com arpejo, com aproximação, bordadura. O intuito é de entender o princípio e também depois a gente amplia, né? Faz nossas linhas. Vale lembrar também que a gente já viu que o conhecimento dos acordes é fundamental, tríade maior, menor, diminuto, tétrade também, como os dominantes e diminutos com sétimas, né? A gente fez já os exercícios. É, né? Fundamental, sobretudo, para construir linha de baixo, né? Esse domínio de esses acordes e as inversões e os arpejos, tá bom? Se você quiser mergulhar mesmo nas baixarias e tal, eu recomendo o livro do Luiz Otávio, Violão de Sete Cordas, sobretudo se você é violonista, né? Ele serve para todo mundo, para pianista também, tudo, tá tudo explicadinho, tem um monte de exercício, ciclo de quinta, transcrição de baixaria, vale a pena mesmo, tá? Mesmo que você aprenda os princípios aqui no vídeo de hoje, o livro tem mais um monte de coisas importantes, tá? Então, fica aí minha recomendação. Então, vamos lá, vamos pegar o Flor Amorosa. A gente vai fazer o baixo estipulado na cifra, mas vai evitar repetir essa nota no outro tempo, nos tempos seguintes, né? Se tiver ainda esse mesmo acorde permanecer, sobretudo, né? Então, vou colocar as cabeças de tempo, né? E no tempo seguinte, no tempo 2, a gente vai usar outra nota do acorde. E aqui a gente já tem. A gente já pode pensar nas escolhas, né, de olho lá na continuidade harmônica, ou seja, de acordo com o acorde que vem depois, né? Então, por exemplo, esse Sol 7. Eu faço Sol na cabeça no tempo 1.
Tá vendo? Estou fazendo só a própria nota, dó, repetindo. Mas a gente quer fazer, criar um movimento. Então agora, pensando no segundo tempo, a gente vai sempre variar, né? Esse é o básico do básico. A gente vai construindo qual é o princípio da coisa. Depois, enfim, e a mesma coisa para os solos e melodias, né? Tem algumas particularidades, como eu falei, mas é o mesmo princípio. Então, ao invés, na segunda nota, no segundo tempo desse compasso, eu vou colocar o si. Eu posso colocar o ré, que também é do acorde, é a quinta. Eu posso colocar o fá, já que ele é um sol com sete. E cair na terça do próximo, entendeu? Essa é a jogadinha no começo dessa primeira costura, de acordo com o próximo acorde. Olha aí. Lead note, si indo pro dó, entendeu? Sensível pra tônica. Então eu já vou usar ela. Vou pôr a que tá no meio agora pra vir. Faço depois o sol já no segundo tempo, como se fosse aquele surdo, né? Então, ó. Tá bom? Esse é um primeiro pensamento, né? Como tá mudando agora a cada tempo, eu tô fazendo o próprio baixo de cada uma, a própria cabeça, tá? E tendo em mente sempre essas notas alvo, a gente pode usar escalas ou arpejo nesse primeiro momento, diatônicos, né? E a gente pode combinar os dois, claro. Então eu vou colocando o arpejo, ó, por exemplo. Coloquei um arpejo inteiro, tá? Mesmo que eu soltei depois. Agora a escala. Então eu fiz aqui um arpejo logo de cara. Depois a nota que está no meio, segui a mesma coisa. Escalar tudo para baixo direto. Tá bom? A gente pode usar fragmentos, células rítmicas aqui, empurrem, vamos dizer, a levada, né? Lembra que o sete cordas também é aquele elemento dinamizador, vamos dizer, né? Ele faz os contrários, o contraponto, mas também faz as obrigações e as costuras harmônicas, né? As levadas, né? Então, nessas pequenas células, ele também vai empurrando ritmicamente, né? Que nem no exemplo, por exemplo. A gente fez lá. Entendeu? Você pode fazer ou. Tá bom? Fazer em outros ritmos, em outros choros, né? A gente vê que é bastante comum. Se eu quisesse mudar, quisesse dar uma empurradinha, isso aí vai fazer na medida, porque o violão, lembra, acabei de falar, né? Ele também ele vai fazendo a levada na mão direita, né? Então, essa arte mesmo, né? De combinar tudo isso. Vamos lembrar que a gente pode usar também outros procedimentos, né? Por exemplo, nessa música mesmo, todo esse pedaço aí, a gente pode ir ampliando um pouco. Eu poderia fazer um ostinato, poderia ficar aí no baixo pedal, pedal dominante, né? Poderia ficar nesse sol, por exemplo. Ah, posso até fazer outra célula rítmica aqui. Tá? Então, por exemplo. Aí já vim para o sol menor, fiquei e poderia até. Aí eu venho para ele, né? Ou poderia até fazer um sub-5, já que eu estou fazendo um pouquinho mais moderno. Moderno não. Seria. Mas enfim, você pode fazer esse ostinato também, outras figuras, né? Você vê que aparece em milhões isso, em milhões de choros mesmo, tá? Bom, você viu que a gente também faz linha enquanto dura, né? O compasso todo, por exemplo, em cima. Isso é toda coisa importante, os pontos em que a gente vai utilizar esses procedimentos. A gente não pode perder de vista o equilíbrio melódico e harmônico do conjunto, né? Nem o ritmo, né? A regra geral
É a mesma do arranjo, né? Quando a gente tem menos movimentação melódica, a gente trabalha o background lá, né? As outras linhas. E quando a gente tem mais movimentação melódica, a gente fica um pouco mais tranquilo lá conduzindo, faz pequenas ligações. Agora, o choro tem outras particularidades, porque muitas vezes essas linhas de baixo, elas fazem parte da própria estrutura da música, né? O que o pessoal chama de obrigações. E muitas vezes essas linhas, essas obrigações estão escritas, né? Mas às vezes não. Às vezes existe um espaço nela, né, na música, que deixa subentendido essa linha. Como se fosse aquele break solo do jazz, né? Quando a banda para antes de começar o solo, né? A gente já vai ver na música já esse tipo de coisa. Bom, no âmbito diatônico a gente tem escalas e arpejos, mas a gente tem ainda a baixaria que chama florida, né? Ou ornamentada, que engloba cromatismos ou, conforme está no próprio livro do Almada, as inflexões, que são o molho, vamos dizer assim, né? É legal a gente perceber essas inflexões. Elas são as mesmas que a gente usa nas melodias, né? Apojatura, bordadura, antecipação, nota de passar, escapada, enfim. Tudo isso já está explicado lá no outro episódio da série mesmo, né? Conforme eu falei, eu ia gravar um, dois episódios, mas resolvi fazer essa série então mais abrangente, e aí tive que renumerar os episódios. Sendo assim, agora a série está quase no fim, né? Eu estou renumerando tudo. Então, esse episódio de hoje é o terceiro, as inflexões estão no quarto. Depois eu vou fazer o episódio final, como eu falei, né? Esse passo a passo, seguindo tudo o que foi falado aqui, né? A gente vai compor um choro. Então tá, olha só, vamos acrescentar pojatura, cromatismo, essas coisas. Por exemplo, a gente vai lá onde tem aquele repouso da melodia no último compasso da primeira linha, né, que a gente faz aqui no dó. A linha vai ser aqui. Então vou colocar um cromatismo. Eu chego aqui, minha nota que eu caio, eu tô vindo da terça, e no segundo tempo, tá vendo? Eu tô caindo no dó. E aí eu sigo escalarmente. Eu fiz esse cromático, misturei os dois. Esse é o princípio, entendeu? Então a gente pode fazer também uma pojatura, por exemplo. Por exemplo. O que eu fiz? Do, ré, tá vendo? Esse ré tá saindo e voltando. E aí eu vim tudo agora. Fiz essa pojatura. E tudo arpejado. Tá bom? Ou, por exemplo, posso fazer outra, já que eu fiz pra cima. Eu posso fazer com o cromático. Então. Aí eu não colocaria agora o si bemol ainda. Tá? Depois eu volto dessa vez, tá vendo? A minha outra nota, ela caiu. A primeira tá no dó e a minha segunda tá na sétima, tá vendo? Como tá indicado lá. Então essa primeira nota do baixo, porque eu posso fazer, com inversões. Eu posso cair aqui na sétima, que já puxa pra terça do próximo acorde também. Isso é também totalmente usado no choro. Inversão é café com leite, é lugar comum, tá bom? No choro, inversões, tá? Sobretudo em baixaria. Enfim. Vou pro livro lá do Luiz Otávio, se você é violonista, porque tá tudo lá, é muito bom esse livro, tá? Então eu fiz o cromático para baixo, agora eu posso fazer aquele embellishment lá, né? Cercar a nota. Então, por exemplo, quero chegar nesse dó, né? Eu tô no dó. Do, si, ré, o dó tá aqui no meio, onde eu vou cair de novo no tempo forte. Tá bom? E assim nós temos, e vamos fazer, tem todo tipo, né? Por exemplo, com um cromático para cair lá, fazendo esse embellishment, por exemplo. Posso cair e voltar de novo, né? Todo tipo, tá? Vê que não é uma coisa tão complicada, tá tudo explicado passo a passo como abordar, mas o princípio é isso que eu quero trazer de novo, entendeu? São as notas do acorde, são as notas alvo, chegar na cabeça de tempo nessas notas. O que você vai fazer dentro, entendeu? Entendeu?
meu, você pode fazer 1 milhão de notas, 1 milhão, como o pessoal faz, entendeu? Eu posso atacar essa nota, por exemplo, assim como eu ataquei. Eu posso atacar por cima. Tá vendo? Por exemplo. Tá vendo? Ataquei por baixo. E vim por baixo dela. Ataquei por cima e vim por baixo dela. Tudo aquilo que a gente já sabe. Também tem o um episódio lá de pareando tríades com aproximações cromáticas. Também põe aí um monte de link e tal. Tudo isso é a mesma coisa, só muda o estilo, né? A linguagem, os momentos, enfim, é muito, o princípio é o mesmo, tá? Então, outro, por exemplo. Por exemplo, entendeu? Eu vim. E aí eu faço arpejo e cromático tudo junto. Tá bom? E aí eu posso fazer a baixaria toda invertida. Posso ainda, se quiser. Posso ficar na sétima, descer lá, tá vendo? Posso ir invertendo tudo. Fastinido. Aí, como é que o dominante, eu faria o próprio sol. Por exemplo, se eu quiser seguir aí pro B, ou mesma coisa, eu tenho que cair no Lá agora. Tá bom estruturalmente, não precisa de nenhuma preparação, tá? Modulação não necessita preparação, pode ter, mas não requer. Né? Como requisito, não requer, não precisa. Agora, uma linha para cair no. Poderia ser aqui direto do Mi. Do nono de compasso, tá vendo? Eu posso considerar que eu pus um dominante do próximo, eu tô indo pro Lá menor. Tá bom? Mas ainda vou fazer. A minha bordadoria, já vou fazer, entendeu? É assim que trabalho o tempo todo. Tá bom? Agora veja também, independente dessa nomenclatura tradicional, se você está acostumado com o jazz, é a mesma coisa. Pode pensar em aproximações cromáticas, como eu falei, pensando em embellishing note, a ideia de envolver a nota de chegada com outras notas, então, né? Vamos lembrar ainda das obrigações, aqueles break solos, vamos dizer assim, para quem é do jazz, né? Muitas vezes essas obrigações também são bem características, são feitas pelos 7 cordas, mas às vezes elas são harmonizadas, né, em terças, sextas, são tocadas normalmente por outro instrumento de corda, né? Como 6 cordas ou o cavaco, né? Veja que isso é o que mais comum, mas o que manda é a imaginação, a musicalidade de cada um, né? Você pode deixar essa obrigação para um outro instrumento fazer, o um instrumento de percussão, por exemplo, né, como fez o nosso grande Altamiro lá no choro dele. Existem centenas de exemplos de obrigações. Aí, né? Eu separei alguns para ilustrar, para deixar bem claro esse assunto aqui para nós. Olha só. Que agora, juntando todos os vídeos da série, a gente já tem um material que cobre todos os aspectos estruturais, técnicos. É só cair para a prática, tocar agora, escutar, transcrever também, né? Aquilo, sensações organolépticas. Também tem o ouvido, a leitura. Junta tudo e vai transformando em habilidades naturais e linguagem própria, né? Olha só. Apesar de tudo isso que a gente viu, não sei o quê, as progressões é que são, e as linhas de baixo que são o foco, né? Então eu vou encerrando com uma transcrição de uma baixaria lá do Vibrações, com uma das figuras mais relevantes, o nosso Orondino, ou simplesmente Dino 7 cordas, né? Verdadeira lenda do instrumento, em uma gravação, pro próprio Jacó, né? Que já ilustra
muito bem tudo isso. Assim, a gente fecha esse ciclo, já acompanha a parte, aprende com os ouvidos e com os olhos e também com o coração, né? Amo muito essa história de choro e a música popular brasileira. Mais uma vez, um grande abraço, bons estudos e até uma próxima.